Olá, crianças! Vamos aprender hoje maior e menor usando os animais. Na natureza existem muitos animais, alguns grandes e outros pequenos. Vamos lá? Então, crianças, a gente vai começar aqui, ó. Uma girafa e uma borboleta. Qual é o maior? A girafa. Muito bem, a borboleta é a menor. Agora, na próxima imagem, olha, um gatinho, não é isso? E um elefante. Qual é o maior, gente? O elefante, muito bem. O gatinho é menor do que o elefante. Um hipopótamo e duas formiguinhas. O hipopótamo é maior, né, crianças? Do que as formigas. As formigas são menores. Olha isso, gente! Um jacaré e borboletinha. O jacaré é maior do que a borboletinha, não é verdade? Qual será o próximo? Qual a próxima imagem, hein, crianças? Ó, aqui a gente tem dois cachorrinhos, né? Um é maior do que o outro. Ó, deixa eu colocar a seta agora no maior. Esse é maior e o outro do canto é o menor, não é isso, gente? Um é mais comprido que o outro, não é verdade? E agora, gente? Olha que fofo! Uma família, né, gente? A galinha e os pintinhos. Nós sabemos que a galinha é maior do que os pintinhos. Os pintinhos são menores, não é mesmo? Olha essa imagem agora. Nós temos três animais: um cavalo, uma galinha e um porquinho. Qual é maior? O cavalo, e a galinha o menor. Muito bem. Vamos agora, crianças, para a próxima imagem. O que será que vai aparecer? Nossa, quantos animais, não é? Então, gente, qual é o maior? Será a girafa, o leão, o elefante ou o jacaré? Essa eu vou deixar para vocês responderem aí embaixo para a tia. Qual é o maior e qual é o menor animal? Tchau, tchau, crianças!